E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs e sugestões de batalhas para eu fazer reação aqui junto com vocês, fazer react. Então hoje eu vou reagir ao round absurdo do Brennus no Flow Detroit. Brennus versus Kaime. Então bora lá, na Batalha da Aldeia. Bora lá, rapaziada, deixa o like, hein? Você é sem vacilação. Hoje é o dia que você vai comer na minha mão. Respira oxigênio, seu kibe do Habibs. Falta o CCGênio contra o Brennus, então eu vou. Só Essa rima bora. que é foda, eu tô surpreendendo. Tem dois tipos de gênio, eu vou explicar. Os que realizam desejo, outros que deixam desejar. Aí, eu vou pisar, fazer que eu vou contabilizar. Ele tá inspirado, Pega a virada mano. do beat, ele tá comigo. Eu faço essa parada, sabe que eu já me intrigo. Vai entender que eu assemelho. Eu mudei o black, beijo o chão pra você chegar no meu cabelo. Quem? Faço isso é tipo tiro, bang, bang, bang. Tipo Deadpool no Marvel versus Capcom 3. É a primeira vez e virou freguês. Da hora. Esse round do Brennus foi absurdo no Beat Detroit, rapaziada. O Flow Detroit do Brennus é insano. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5, top 10 MC, sugestão de batalhas pra eu fazer react aqui. Junto com vocês, agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos aqui do canal RimaSoloHD. Espero que você entenda de verdade. O YouTube mudou as regras, eu tenho que mostrar meu rosto. Tamo junto, é nóis, falou.